Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel, bem-vindos a esse vídeo aqui. Dessa vez aqui eu já tô no carro de novo, né? Igual ao último vídeo. Eu tô. Da rotatória pede a primeira saída para a Avenida Presidente Alberto de Alencar Castelo Branco. Então, o GPS falou, deu um tempinho pra ele. Então a gente tá. Eu já tô no carro já, igual ao do último vídeo. Hoje ultimamente tô saindo bastante de manhã, né pai? É. Meu pai tá aqui comigo. E tá dirigindo, daí não pode falar tanto, né? Porque é complicado dirigir e falar, não pode, né, pai? É, verdade. Tem que tomar cuidado. Mas a gente tá indo lá pra São José, que o meu pai vai ver os assuntos dele lá, resolver os assuntos dele. Eu vou aproveitar e vou filmar umas coisas de lá, São José dos Campos. Já tem vários São José por aí no Brasil. Chegamos aqui na Dutra sentido, a gente vai sentido Rio de Janeiro para São José dos Campos. Como eu falei lá, meu pai vai resolver as coisas lá e eu vou acompanhar ele também. Essa avenida é bem movimentada, aqui você não pode dormir não. É, vai. Sim. Aqui é perigoso, você tem que estar sempre atento. Deixa eu fechar o vidro aqui. Aí ó, já deu pra ver o movimento um pouco, ó. Aí ó, o Opala passou pela gente, ó. Tá inteirinho, ó. Deixa eu dar um zoom aqui. Olha lá. O bicho tá veneno só. Passou pela gente rapidinho, não deu nem tempo de filmar. Lá no bairro lá tem muito carro assim agora, que depois abriu um lugar lá que eles limpam carro, essas coisas. É. E tá tendo muito deles. É. Lá tem aquele carro inglês lá do Mr. Bean, só que o novo. Olha eu vi lá. Aí chegamos aqui em São José, olha aí. A diferença. Tem que ir lá um carro ainda? Eu vou ficar aqui. Meu pai foi lá no carro, esqueceu coisa lá. Olha lá ele lá. Corre, Sérgio! Corre, Sérgio! Olha lá, pai, como o clima é diferente aqui, olha o tanto de árvores, o negócio. Caramba! Aqui é chique. Aqui é chique demais. E aí, galera? Jacareí é outro. Jacareí, São José dos Campos é outro clima, nossa, dá vontade de morar aqui. A gente já resolveu já o que a gente veio resolver aqui. Agora a gente. Agora tá falando de novo. É. Agora a gente tá indo pra casa. É, só alegria, né? Foi até que tranquilo. É, foi ruim pra chegar aqui, a gente se perdeu um pouquinho, mas fora isso foi de boa. Aí, galera, voltando. Olha como é São José, a diferença. Se vocês verem a Jacareí e as filmagens que eu fiz de lá, vocês vão notar. Olha quanto verde que tem aqui. Engraçado que dá muita diferença até no clima pra gente, né, pai? É. Aqui a gente não fica tão desanimado quanto foi em Jacareí. Jacareí precisa, né, ser cuidado mais um pouco. Galera, olha o Shopping Colinas ali na frente. A gente tem que pegar o sentido dele, né, pra voltar? É. Então a gente tá na Avenida São João. Vai dar acesso até a viaduto. Aí, meu pai falou aí, até a viaduto. Olha o tanto de prédio tem pra cá, gente. Ah, até ali tem bastante também, ó. Vou dar um zoom lá pra vocês verem. Ó. Olha que belezinha lá. E aqui tem esses aqui, que é do mesmo condomínio, pelo jeito. Olha lá. Querendo chegar em casa logo, porque eu já tô com fome. Né, pai? Com certeza. A gente andou muito pra cá procurando lugar, a gente tá com fome. Sem contar que eu saí mais cedo ainda pra ver um negócio de celular aí. Mas. Então, a gente tá aí, né? A gente segue firme e forte, né, pai? É. Não pode parar. Isso aí, ó.
Aí, galera, que da hora. Parece aqueles negócios chinês. Aê, Branguelinha. Parece aqueles negócios de portais chineses lá, chineses que eles fazem. Ei, obrigado. Agora os prédios aí de novo. Galera, eu vou cortar aqui então. Pra vocês vai ser um segundo, pra gente vai ter um tempinho ainda até chegar lá. Quando tiver em Jacareí eu volto, beleza? Aí, a gente já chegou já. Acabou de chegar. A gente já vai no supermercado. Nossa, tô com a costa toda suada já. A gente vai no supermercado ali. Dá uma volta no Shibata. Aí, galera, não confia nesse peixe, é uma traíra. Acabei de comer aqui já. Opa, deixa eu puxar o vídeo, senão não tinha. Acabei de comer e já tô indo pra casa agora. Agora sim eu vou pra casa, né? E daí eu vou tomar um banho lá e vou ver se eu faço mais alguma coisa pra filmar pra vocês. Tá bom? Banho tomado e já carreguei o celular também. Eu tô indo lá onde a minha namorada trabalha, como sempre eu vou lá de tarde, né? Eu tenho que esperar o ônibus pegar ela. Então, no caso agora eu tô indo até com o relógio que ela me deu. Porque uma vez eu, na verdade sem querer, acabei esquecendo e ela ficou perguntando dele por tempão. Porque ela gosta, né, quando usa as coisas que eu dei, que ela me deu. Aí eu vai lá, o bonitão esquece, né, pra ajudar. Olha que bonitinho que eu achei. Vai até o final. Legal. É bom, né? Aqui em Jacareí. Aqui em Jacareí eles derrubam tudo. Acaba com tudo, deixa sem nada. Chuva vindo. Aqui não tá e aqui tá. Será que eu vou pegar chuva? Complicado, hein? Bem complicado. Dá uma olhada. Vou pegar uma imagem melhor logo ali na frente. Olha isso, cê é louco. Bom, galera, cheguei em casa já. Eu não filmei ela hoje porque ela tava meio cansadinha mesmo, né? Eu deixei ela mais tranquila, só conversei com ela. Então, galera, só não filmei ela muito porque, né? Daí eu deixei ela descansar um pouquinho. Foi puxado hoje, parece. Mas eu vou finalizando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o joinha. Compartilhe para seus amigos verem. Se inscreve no canal, que ajuda bastante. E é isso, eu vou indo embora. Falou!